Ninguém esperava que a cantora Daniela Mercury fosse aparecer logo nos primeiros capítulos da novela Segundo Sol, da Globo. Nesse período, a trama está sendo ambientada no ano de 1999, quando ela já era considerada um ícone do carnaval brasileiro. Sem que a notícia vazasse na imprensa, a artista fez uma participação especial como ela mesma, fazendo uma homenagem ao personagem Beto Falcão, Emílio Dantas, que foi dado como morto. No entanto, logo na estreia, Daniela havia aparecido em imagens da vida real. A trama de João Emanuel Carneiro começou exibindo imagens reais do Carnaval de Salvador. É, entre os artistas que apareceram nos trios elétricos, estava a cantora, bem diferente da participação que gravou. Em 1999, ela estava bem magra e mais jovem. Segundo dados prévios de audiência, Segundo Sol marcou 33,5 pontos de média com 35 de pico. Ainda no mesmo horário, o SBT ficou com 8,3 e a Record com 6,9 pontos. O índice é ligeiramente superior ao do segundo capítulo de Outro Lado do Paraíso, que marcou 33 pontos na época. Vale dizer que existe grande pressão e expectativa para que Segundo Sol, escrita por João Emanuel Carneiro, embole na audiência, assim como suas antecessoras A Força do Querer e a própria O Outro Lado do Paraíso. Os dados de audiência são prévios e devem sofrer alterações no consolidado final.